Vamos lá. Passa também. Show. Boa noite, agora sim, oficialmente a todos e todas. A gente chegou hoje no sistema que eu mais gosto, sistema nervoso. Inclusive hoje eu trouxe um negócio diferente. Para quem tá, só vai poder participar quem está aqui, né? Eu tenho dentro da minha bolsa um saco, um negócio ali, e você vai colocar a mão lá dentro de olho fechado e vai tentar. Vai sentir, obviamente, o que está lá dentro desse negócio, que eu não posso falar o que é. E de olhos fechados você vai tentar desvendar e nos dizer o que é. Então você vai enfiar a mão dentro do saco. Aí eu encontrei uma aranha, sei lá. Não vai ter aranha, não. Fica tranquilo, não vai ter aranha, não vai ter faca, não vai ter nada disso. Tem algumas coisas lá dentro e você vai de olhos fechados tentar decifrar o que tem lá. Tá bom? E você só vai, eu sei que você vai conseguir fazer isso. Você só vai conseguir fazer porque você utiliza esse cara. Sistema nervoso. Alguém mandando mensagem? Ô, Fabi, boa noite, tudo bom? Boa noite, galera. Tudo bem por aí? Tudo certo? Boa noite, boa noite. Show de bola, vamos lá. Bom, tem alguém mandando mensagem? Entra e sai de novo. Quer ver? Deixa eu, quer dizer, saia e entre novamente, por favor. Costuma melhorar. Tem como? Tem como, Fabi? Entra e sai de novo, por favor. Tipo, sai, né? Sai e aí entra de novo. Costuma melhorar. Às vezes é um problema de conexão, de internet mesmo. Faz isso por gentileza. Entra, quer dizer, sai e entra novamente. Por favor. Tá. Olha a galera aí. Beleza. Tudo bem? Vamos lá, gente. Por que que vocês acham que eu coloquei essa imagem aí? Tipo, o que é que isso tem a ver com o sistema nervoso? Deixa eu pôr assim. Consegue processar todas as informações. Tá bom. Quem mais? A Ana Laura disse que é porque o nosso cérebro consegue processar as informações. Deixa eu voltar. Quem mais? Quem mais vocês acham? É o Rodrigo. Agora. Como diz o Foz do Iguaçu, alô, tá? Vou desligar, mas só que aí não vai dar pra. Aí. Tá bom. Quem mais? Eu sei que eu não posso mostrar. Tá assim. O que mais que vocês acham, galera?
O que que será que essa imagem aqui tem a ver com o nosso cérebro? Parece uma nuvem, né? Com algumas coisas aí. O que que será que tem? A Ana falou. Conexão, né, Ana? Conexão. Não. É. Processamento de dados. Processa dados. O que mais? Consegui guardar todos as lembranças. Tá bom. Guarda lembranças. Lembranças. O que mais isso aqui faz, menina? Pode ser, pode ser. O que será que isso. O que será que essa imagem tem a ver? Ela falou algumas coisas. Mas tem mais coisas aí. Um dor? Como assim? Pode ter, eu acho que tem, mas só para eu entender. Como assim? Tá bom. Vai íntimo e isso aqui tem a ver com dor? Algum produto desses caras. E aí isso gera dados. E esses dados pesam, imagina quanto? Do planeta inteiro, pesa muito. E aí o Google precisa de uma estrutura gigantesca para armazenar esses dados. E para piorar, esses dados são armazenados. Onde está o Google? Salve. Bom que já chegou, já fui em presença para ele. E aí, Fé, tudo bem, filho? Tudo bem, Gustavo? Cláudia? Cláudia. Beleza, a gente vai falar sobre isso hoje. Obrigado, Gustavo. Combinado. É, a gente vai fechar isso hoje. Deixa eu pôr a presença para você. Manda lá, senão você não vai ser sorteado. Você. Aí vai que eu saio com você. Já sei que eu vou dar R$ 20 de chocolate, né? É, pra ela é bom, porque, né? Brincadeira. Bom, vamos lá. E aí, o Google está falando um problema, porque esses dados. Cadê o Google? Bom, meu celular está ali, você tem um também. Carrega, aquece demais a máquina e ela, por estar quente, aquecida, não funciona. É, então o Google está com um problema realmente relacionado a ter conseguido uma nova usina, uma nova sede para poder resfriar os aparelhos que armazenavam o Google. Então faz sentido o que você falou. Mas tem mais coisa. O que mais? Ah, o Gustavo chama. Boa, né? Gustavo e galera de casa. Eu perguntei para o pessoal o que é que essa imagem tem a ver com o sistema nervoso. Aí a Ana já falou, olha, tem a ver com conexão, tem a ver com que sobrecarrega, tem a ver com guardar lembranças e por aí vai. O que mais? Pelo menos que eu entendi, cada parte guarda uma coisa, tipo. É, cada parte guarda uma coisa. Tá bom. Cada parte você fala, ou É. cada figurinha dessa está ligada a um ponto da nuvem. Sim. Tá bom. Ok. Show. Geralmente, isso aqui indica o quê? Esses são bonequinhos, né? Deixa eu dar um zoom. Isso. Ana falou, Ana Lívia falou? Isso. Especificamente o que, Ana? Isso, ou contatos. É, exato. Exato. Tem muito a ver com rede social, com networking, com comunicação, relacionamento interpessoal. Será que o nosso cérebro tem a ver com isso também? Com certeza. Se não fosse ele, a gente não conseguiria se expressar.
E eu não falo só falar, mas também se expressar de outras formas, escrevendo ou fazendo gestos e por aí vai. Isso aqui, ó. Isso aqui ninguém falou. Geralmente essa lupinha significa o quê? Ou, é isso mesmo, é nessa linha. Pesquisa. Pesquisar. É, isso. Mas geralmente a gente chama isso de pesquisa, que é o famoso. Quer ver? Olha lá. Ctrl F. Você digita uma palavra. E aqui não vou ter, né? Deixa eu digitar uma palavra. Eu tenho um arquivo aqui em PDF, ó. E aí, quando você dá um Ctrl F, a máquina entende que você quer pesquisar alguma coisa. E aí, você escreve, sei lá, o que você quiser escrever aqui, e ele acha. Então, o nosso. Aí, eu quis escrever Parkinson, né? Ele acha que a gente vai falar de Parkinson hoje. O nosso cérebro também é tipo isso. Você dá um comando. E ele consegue buscar informações ou dados que estão presentes aqui dentro, no seu corpo, por aí vai. Puxa tanto lembranças relacionadas à sua vida pessoal, à sua vida, sei lá, emocional, à sua vida acadêmica, à sua vida profissional e por aí vai. Lembranças, tipo, Lembranças, aquilo que aconteceu. coisas antigas, coisas nem tão antigas e por aí vai. Positivas Positivas, negativas, é verdade. Lembranças boas, ruins. Porque todo mundo está e sujeito. negativas. Uma lembrança ruim. Legal, tá bom. Alguém consegue ver mais alguma coisa aqui? Compra? É. Carrinho de compra. É isso. Olha aqui, ó. Eu tenho também. Aqui, ó. Como se fosse uma carta, né? Mas simboliza um correio, vai. Você conseguir registrar. Trocar informações, é isso que a gente faz por meio de cartas. Hoje em dia nem tanto, né? Hoje em dia até tipo esdrúxulo, uma coisa só para quem é muito romântico mesmo ou para quem é da moda antiga mesmo que usa carta. E ela agora aí quer dizer, Tem ela a lâmpada. quer dizer uma ideia, Ah, legal. Imaginação, criatividade, novas mas descobertas. ela é símbolo de criatividade e imaginação por causa do cara que inventou, não foi? Também por causa. É, a gente está falando dele agorinha, Thomas Edison. Por conta dele. Ele fez um monte de lâmpada, né? Fez Aí só uma projetos. deu certo. É, fez 10 mil. Ah, esse cara, ele tentou desenvolver um produto onde a temperatura não derretesse aquele palitinho, aquele paviozinho que vai dentro para acender. E mais de 10 mil projetinhos que ele fez não rolou. E aí ele conseguiu, em um desses projetos, conseguiu fazer. Foi aperfeiçoando, até que conseguiu chegar a um resultado final, no caso, a lâmpada, né? Que a gente usava. Essa lâmpada aqui, a nossa aqui já é de LED. Mas tem uma criatividade bem grande para imaginar uma lâmpada. Tem, o cara tem que ser um ponto fora da curva. É como um relógio, né? Lembra do relógio? Era um treco redondo assim. Era que aqui você É. colocava aqui. Ainda mais esse negócio do rosto aqui, Pendurava. ó. Esse negócio aqui figurava aqui Isso. e guardava aqui. Isso. Aí colocava. Mas o que é mais prático? Isso ou uma coisa que você. É muito fácil, sua mão, toda hora sua mão está em movimento, você consegue ver o horário. E vai. São implementações que a humanidade foi fazendo. E isso aqui? Um cadeado. O que isso tem a ver com a sua cabeça? Ou melhor, com o nosso sistema nervoso, né? Desculpa. É, quase a mesma coisa. Bloqueio emocional. Ah, bloqueios. Eu acredito que eu nasci pobre e vou morrer pobre. Ah, né, Ana? Ana Rio. Vou morrer pobre. Minha família inteira foi pobre. Professor, eu nunca vou. Nunca, eu não vou conseguir ser rico nunca. Silvio Santos. Conseguiu furar isso. Ah, eu acredito porque eu sei lá, eu acredito que eu nunca vou poder ser. Eu amo dar, eu adoro falar que eu quero ser professora um dia. Nunca vou ser professora. Eu já falei para vocês, eu escondia debaixo da cama quando vinha a visita e hoje eu estou dando aula. Então, isso tem muito a ver com bloqueios. O nosso cérebro é capaz de bloquear, de tentar eliminar, de travar literalmente algumas lembranças, informações que possam fazer mal para a gente. Tá bom? E isso tem a ver com traumas também, Trauma, né? né? Com traumas. É. Tá
Tá bom, então é isso. A ideia aqui, gente, é essa. Fala para as empresas de telecom, compra do celular, né? É, aí compra, você pode fazer tipo a ideia de você conseguir. Geralmente quando a gente compra, a gente sacia alguma necessidade. Ou tem alguma coisa a ver com relaxar, descontrair o Porque cérebro as com pessoas os falam, amigos. cara, eu vou triste, eu vou fazer compra, eu vou ter lido, eu vou fazer compra. Isso tem a ver com o cérebro também. Por que que vocês acham? Vai, aproveitar o gancho do Gustavo. Por que é que tem gente que tá triste, tá mal, tá depressiva, tá, não tá animada, tá cabisbaixo, tá jururu, e vai comprar e fica melhor? Ah, é, também. Porque distrai? Tá bom, distrai mesmo, mas tem mais coisas. Geralmente, quando isso acontece, você libera dopamina no seu cérebro, na sua corrente sanguínea. Então, isso faz bem, porque a dopamina joga o seu humor lá em cima, dá um pico de alegria. É, mas aí na conta é a pessoa Aí chega o boleto, né? Aí chega o boleto, aí a dopamina vai embora. Aí você tem que comprar de novo. Brincadeira. Mas é isso, é porque geralmente você tá. Seu corpo fica dependente de dopamina, de ter essa sensação de bem-estar. Aí você compra. É por isso que a Aí pessoa você... faz a pesquisa depressivo, né? Não Pode consegue. E ser. sempre tem que aumentar a dose de depressivo. É, porque o corpo vai dependendo cada vez mais É, vai desses dependendo cada vez mais. neurotransmissores. A ideia é Porque essa. eu te falar que é tipo que nem café. Você toma uma xícara de café todo dia, o seu organismo vai continuar com aquele nível de cafeína e vai continuar, aí depois vai continuar tirando sono igual antes. Aí você tem que aumentar o nível do café para Isso. deixar de beber. Vai ficando cada vez mais dependente. É. Como o álcool e outras coisas mais. É isso que você falou, legal, né? A famosa compulsão. Tem gente que compra, tem gente que acumula. A ideia é a mesma, o princípio é o mesmo. Tem gente que come, já viu as pessoas com compulsão alimentar? Come, Nossa. come, come, enfia o dedo na garganta, aí vomita e come, come, come. Por quê? Quando come, dá um pico de dopamina. Só que esse pico cai. Aí ela vomita, come de novo. Tem mais uma dopamina para ela se sentir bem. Vomita, come de novo. Isso não é anorexia, realmente é uma compulsão. Tem gente que. E aí tem vários outros tipos de compulsão, né? Tem uns que não são legais, são assim mais E o mundo diferentes além também. poderia ser o quê? Oi? Mundinho ali. Ah, essa aqui é a capacidade de você Socializar. se localizar, digamos assim, você conseguir se orientar e por aí vai. Isso tem a ver com orientação no espaço, principalmente. Eu consigo saber onde eu estou. Sei que eu estou no centro de Ribeirão, na sala 1 do SEBRAC, General Osório 550, embaixo do projetor, praticamente, por aí vai. Localização. E essa imagem aí? Geralmente, quando a gente pensa em sistema nervoso, a gente pensa que o sistema nervoso é um. Tem a ver só com o cérebro, né? Ó, o sistema nervoso, Lucas, é o cérebro. É, entendeu? Eu vou três principais, mas quais são os sistemas, os tipos de sistema nervoso que a gente tem? É isso mesmo, mas essa Como assim? é essa pergunta. É, essa é a pergunta. Tem mais um tipo de sistema nervoso. Esse sistema nervoso se ramifica, se divide em outras partes. Aqui você tem dois já, ó. Central Sentar e o aqui. periférico. Mas tem outro que é lembra? Ah. Talvez você não lembra, mas você, quando eu falar, você vai falar, ah, por isso. Não lembra? E vocês, meninos? Ó, sistema nervoso central. Sistema nervoso periférico e o terceiro tipo. Ele recebe dois nomes mais famosos. Exato. Sistema nervoso central, periférico, vegetativo ou autônomo. Para Mas a gente. onde faz o curso? A gente vai focar nesses dois na aula. Na verdade, eu vou focar mais nesse, mas não vou falar do periférico também. Esse,
vegetativo aqui é o cara responsável por fazer você respirar enquanto você presta atenção em mim. Entendeu? Por que que você, por exemplo, você não está pensando na sua respiração? Você está pensando no slide, não é? E por Mas aí eu quê? tô partindo de carreira também, né? Isso, aí esse é o ponto. Por que que meu coração não para de bater? Porque tem alguém controlando na cadência certa. Por que eu respiro enquanto presto atenção em vocês? Sistema nervoso vegetativo autônomo. Por que a minha temperatura não despenca? Imagina se você tivesse que ficar concentrada para a sua temperatura não cair. Você não ia conseguir fazer mais nada na vida. Por que que não despenca? Por que a sua pressão arterial se mantém? Causa esse lado. Tá bom? Então, o sistema nervoso vegetativo, ou alguns chamam de autônomo, eu prefiro autônomo. É o responsável por manter as suas atividades básicas, suas funções básicas em funcionamento, mesmo sem você ficar preocupado ou preocupada com elas. Tá bom? Por exemplo, imagina se você tivesse que prestar atenção na sua respiração, você não ia dormir, porque se dormisse você ia morrer, porque você continua respirando mesmo dormindo. É esse cara que controla. Toda vez que você respira, e você faz essas atividades básicas, esse cara tá no lance. Quem é que, por exemplo, faz o seu corpo controlar os níveis de glicose de outras coisas no seu corpo? Esse cara aqui. Qual o sistema vegetativo ou autônomo? Oi, e aí? Entra aí. Boa noite, tudo bem? Olhei para mim, ah, tudo bem com você? Eu olhei assim, pô, parece que alguém bateu. Você tá bem, Ney? Tudo bom, beleza. Graças a Deus. Que bom. Ei, Ney. Ó, tava falando dos três tipos de sistema nervoso, tá? Tem o central, que eu vou falar, o periférico, que eu vou falar, e o vegetativo. Quer você? Hã? Não, acho que esse é o segundo slide, se não me engano. É, segundo slide esse. Tá bom? Então esse é o vegetativo, galera. Mas a gente não vai abordar ele no curso, não. Aqui, nesse momento, não. Quem que vocês acham que é o sistema nervoso periférico? Do corpo, né? O corpo? Tá bom. Esse aqui não é como são veias? Aqui, aqueles. Não, vamos ver isso. E qual que é o papel dele? Será que vocês acham? Vamos ver, né? Porque ele, eu acho que é para mandar um comando para esse cérebro, um comando para esse nervo, e para a gente se locomover. Tá bom. Locomoção? Locomoção. E vocês, meninos, o que acham? Locomoção? Meu tio, ele teve um problema, acho que no sistema nervoso, que uma raizinha daquela lá que eu não consegui mandar ela. Tá bom. Continua isso. Por isso que eu acho que ela não funciona. Tá certo, tá bom. Quem mais? Tem outras coisas escondidas nesse carro? Sensibilidade também, porque quando você toca na pele, você está sentindo isso também. Como você chama isso? Sensibilidade. Sensibilidade? Tá bom. É isso que a gente vai fazer aqui com o saco pele do negócio. Isso a gente chama de informação. É, tem a ver com sensibilidade, tá certo. Mas são informações ou dados, a gente chama isso de dados. Dados sensoriais. Ou aí tem a turma também que chama isso de táteis, que a gente está, né? Do sentido tato, tá bom? É, informações ou dados sensoriais ou táteis. Táteis. Beleza.
gente tem que ter essas informações? Então, por que é que o meu corpo tem um sistema que consegue pegar ou coletar essas informações? Por que a gente tem que ter isso? Ah, não é à toa, né? Por que, será? Você pode falar, que você sabe. Se o cliente está pegando também, ou se acontece alguma coisa muito chutada, por exemplo, ele sentir que está sendo chutado. Ah, por isso. Bom saber, né, Léo? Tá certo. Porque a gente sente dor por causa desse negócio, né? Dor. Alguém falou de dor, ah, falou de dor hoje, né? Cara, ah, falou. Tá certo. Saber o que age errado. Legal. Então, para tomar decisões, para saber se há dano, tá bom. É isso. Por que a gente tem que fazer? O quê? Por que a gente tem que fazer? A gente fala que você é muscular, mas é porque o seu músculo fica cansado demais, digamos assim. Você sobrecarrega demais o seu músculo, ou... Não, a gente vai falar. Não, no muscular, a gente ainda não falou. A gente falou só ósseo. A gente vai falar no muscular. Vai comer, geralmente é porque você exigiu demais. Ou porque estava frio e você fez alguma atividade frio. O seu músculo estava frio, você fez alguma atividade sem aquecer, aí não aquece. É uma dessas coisas. Gente, o sistema nervoso... Perdão. Oi. Capítulo 5 ou 6, eu acho. É o capítulo 6, né? 6. É, 6. 33. Página 33. Obrigado, menino. Gente, você vai ler o nosso periférico? É só você que tem o nome, né? O papel dele é literalmente fazer o que vocês falaram. Tem esse nome por quê? Com certeza, o Rio de Janeiro tem que vir à sua cabeça. Geralmente. Ou melhor, o que é que os americanos da turma têm geralmente no Rio? Quando você olha, pensa assim, principalmente Copacabana, Leblon, ah, o Cristo, o Pão de Açúcar, ah, não? Isso aí. É, enfim, mas o que acontece? Existem outros bairros que geralmente prefeito e a turma do Rio de Janeiro não costumam mostrar muito. Esse que é o quê? Rocinha, o Morro do Alemão, lembra? Morro da Macaca e por aí vai. É, exato. Que são os bairros da periferia. Por que tem esse nome? Porque ficam afastados do centro. Por que, que o sistema nervoso periférico chama assim? Porque ele não é o central. Ele está afastado do sistema central. Está nas periferias, nos arredores do sistema central. Por que, que ele faz isso? Para fazer o que vocês disseram. Porque quando eu tenho nervos, eu consigo sentir. E ao sentir, eu consigo tomar decisões, como o Gustavo falou. Olha, eu sei que tem um bicho aqui ficando, eu vou conseguir tirar minha mão para o pé. Pisei numa abelha. Aconteceu comigo, não é legal. Pisei na abelha, a abelha brincou. Meu Deus, eu tiro o pé. Pisei no capo de vidro. Encostei sem querer na frigideira, estava quente, não quero te passar. Louris. Oi? Louris. Louris. É, Louris, eu tiro o pé. Que dá o quê? É alguma coisa que dá no cérebro da pessoa, não lembro direito. Eu comecei a assistir um negócio no celular, não estava me dando cabeça de assim. E aí, a gente fazia ela ficar um monte de dor, tipo assim, ela pode fazer as piores dores, e ela não sente. Eu acho que eu não falo dessa coisa, mas eu não lembro o nome. Eu senti uma que compromete não é o cérebro, compromete os nervos. Ah, essa é bem famosa, que é essa? Então, aí a minha parte que assistiu o filme, ela estava com a mente sentir. Para tirar, ela tinha até grande água, ela fez um corte,
É, essa doença aí eu não lembro o nome dela, mas tem crianças que comem os dedos. A criança não costuma roer a mãozinha? Quem, a criança que nasce com essa doença vai comendo o dedo, porque ela não sente dor. E ela não tem noção para saber que aquilo é o dedo dela, então ela vai comendo. Eu esqueci o nome, né? É, eu esqueci o nome, mas é, tem essa doença mesmo. É, não sente dor, né? Tipo assim, do nada vai doer. Tipo assim, então, como ela não tem, sim, é um bebezinho, ele não tem ciência que aquilo é a mão dele. Aí ele vai comendo, vai mordendo, aí. É o dedinho é mais sensível. Aí vai arrebentando a mão. Ou o pezinho, né? Que não se põe o pezinho na boca. Vai destruindo o corpo. Vai se arrebentando inteiro. Mas a mais, uma bem comum que a gente tem é o diabetes. Aí sim, esse é mais próximo da nossa realidade. Diabetes. É, eu também não lembro realmente. Mas o diabetes compromete também os nervos. Principalmente Diabetes esse daqui, ó. É um medo da pelota, né? Ó, principalmente nos nervos do pé, dos pés e dos olhos. Por isso que tem a tal retinopatia diabética. O paciente fica cego. Porque o diabetes, a quantidade de açúcar dentro do sangue, arrebenta esses nervos aqui que a gente tem nos olhos. Você consegue sentir coisa no olho, não consegue? Se alguém dá aquele exame de óculos, de vista, sabe como é ruim aquele colírio, É horrível. não é? Quando cai alguma coisa no seu olho, você tá dando a cabeça no shampoo. Você sente, porque você tem nervos também lá. E o diabetes arrebenta esses nervos, aí você fica cego, ou cego, né? Mas é mais comum aqui, ó, nos pés. Famoso pé diabético. Paciente usa. Ah, é que o pé vai ficando roxo assim, É, deixa né? eu mostrar algumas fotos. Querem ver? Aqui, né? Vamos lá, ó. Parente da minha família, Ah. e ele perdeu a perna por causa do diabetes. Isso acontece bastante, infelizmente, perde mesmo. Tem que amputar. Opa, coloquei errado. Isso é bem comum, Gustavo, infelizmente. Se a gente não faz o tratamento correto, acontece mesmo, Gustavo. Bom, vamos lá, ó. Aqui, né? Deixa eu ver se eu acho mais próximo pra... Ó. Aqui você começa a ter uma soma de situações. Por quê? Por um lado, né, além de você, o paciente acaba machucando o pé sem perceber. Então o cara tá na rua, pisa no cabo de vidro, não sente nada. Tá com o sapato apertado aqui. Quem já colocou sapato que começa a machucar? Eu já coloquei várias vezes, mas eu senti, claro, e tirei. Paciente com diabetes, se tiver muito descompensado, não sente. Porque os nervos que pegam a informação da dor estão falhos, prejudicados. E aí o paciente não sente, anda o dia todo, faz o que tem que fazer. E aí o que acontece? Ao longo do dia, aquele pedaço de sapato vai, entre aspas, roendo a pele dele. Como a pele está bem mais sensível por causa do diabetes também, vai abrindo uma ferida. E para piorar, a circulação está comprometida. Então, se não tem sangue chegando normalmente, a cicatrização dificilmente acontece. Mas aí eles têm que arder essa. Não sente nada. Depende, como eu falei, no pé diabético, o paciente tem dificuldade com sensibilidade. Nesse caso, não é todo paciente diabético que tem isso. Esse aqui geralmente é o paciente que acha que o medicamento é coisa de médico. O povo que ganha dinheiro nas costas, principalmente pessoas mais antigas que ainda não têm conhecimento, têm dificuldade ou de aceitar a informação ou têm resistência. Então, não quero fazer tratamento, não. Vou continuar comendo coisa gordurosa, continuar sendo sedentário, continuar tomando a gelada. Tudo isso são Nossa, práticas que fazem mal. a mãe do meu padrasto, ela tem diabetes e toma Uma cervejinha. cerveja de tipo, não é uma vez a semana, não. Ela carca o arco mesmo. Isso é um tipo de atitude que faz mal. Ao E ela longo toma do tempo. bastante. É. Porque açúcar, a cevada vai transformar o quê? Em açúcar, né? Então você É, vai ter uma. caloria, né? É. Tá bom? Então aí esse paciente acaba
tendo uma pele, né, feridas no pé que não cicatrizam, essa carne vai morrer, a gente chama de necrose, e aí vai fazer o que o Gustavo falou, vou ter que amputar. A gente tenta ir tirando pedaços da carne que já está morta, mas às vezes, como a cicatrização não acontece como deveria, outras partes também vão morrendo. O tecido vai morrendo, aí a gente tem que amputar. Alguns amputam um dedinho, aí às vezes amputa outro dedinho, aí vai pé, a perna, aí chega aqui, fica soltou, aí dependendo da situação, aí o paciente acaba morrendo. Amputa de um, depois amputa do outro, e a pessoa continua fumando, continua bebendo. Mesmo sem perna já, continua bebendo e fumando. E aí você vai tendo uma som, e não quer tomar medicamento, não quer mudar a alimentação, aí ela só vai comprometendo. Vai fumar a diabetes, né? Também, pacientes diabéticos não podem fumar. Nossa, ela fuma em breve. Então ela já tem, ela já pontuou para no mínimo dois fatores. Olha isso aí, gente. Real, tá? Olha só, tá bom? Então, nesse caso aqui, o diabetes também é um tipo de doença que pode comprometer os seus nervos, e aí a pessoa não vai sentir nada, por não sentir, pode acabar se machucando, tem dificuldade de cicatrização, e aí a gente vai ter que tomar outras medidas, tá certo? Então, esse sistema periférico, como o Gustavo disse, serve para captar informações. Eu pego informações, mas eu sou da periferia. O que que eu faço? Abasteço a central. Vejo que há um elo, uma ligação entre sistema nervoso periférico e sistema nervoso central. Ó, tudo que está em roxinho, lilás, sei lá, é o Mas nervo tem nervo aqui central. na cabeça sem ser cérebro, Tem, a gente tem para todo canto. Por exemplo, se tipo. você tenta dar um, não sei se, É. dá uma pancadinha aqui na sua cabeça, você sente. É por causa deles. Se tem para todo o corpo espalhado aí, eles vão Mas aí abastecendo. não É. aparece, né? É porque ele tá mal sendo, né? Isso, aí eles vão colocar. Mas a ideia é essa, eu tenho todo o corpo, e aí eles vão alimentando a central, e a central leva a informação para o meu cérebro. E é o cérebro ou o sistema nervoso central que vai interpretar a informação. Então, eu pego a informação aqui nas periferias, levo essa informação para a central, interpreta. Ah, a Maria do Carmo colocou a mão no ferro. Isso faz milésimos de segundos. Chegou aqui essa informação, o cérebro vai interpretar. Colocou a mão no ferro, tira a mão. Dá o comando, ela tira a mão. Entendeu? Por que você mesmo? Ah, que legal, tô queimando a minha mão. Vou continuar. Não, porque é instinto. Instantaneamente Mas você você não tira. sente. Ah, você não sinta, é. Mas assim, em condições normais, encostou, você já tira. Tô ali, de repente, sei lá, tô fazendo café. Eu amo café, eu faço café todo dia. Aí, de repente, encostei a mão na água quente. Vou tirar a mão. Você não gosta, Luciano? Hoje eu fiz café. Ah, eu gosto, todo dia eu faço. Você não gosta? Eu não gostava. Ah, é? Ah, eu tenho esse negócio também. Por isso que, em casa, eu acordo primeiro que todo mundo para fazer também. Senão, depois eu acordo e a minha sogra chega. Ela chega umas. Eu tomo todo dia. Eu não tomava, não, mas fui para faculdade e comecei a tomar. Eu gostava de chá, eu era um fã de chá, fanático. Sério? Eu também. Eu já fui muito assim, mas hoje em dia eu. Ah, eu gosto. Quem não gosta? Vocês não gostam também? Não, Ana Livania, não. Ah, eu gosto, mas só que não Ah, eu tomo todo dia. Ixi, nossa, o cheiro aqui é bom. Quando eu sinto o cheiro, é que falou, opa, tem cafezinho. Hã? Não, eu tomo com açúcar. Eu tomo com açúcar. Só, eu não sei tomar sem, eu não consigo. Você também não? Ah, eu não consigo não. Se for para tomar sem açúcar, eu não, prefiro não tomar. É ruim, nossa.
ruim. Nossa, dá um gostão de remédio, um gosto estranho, né? Bom, então assim, é por isso, eu só sei que algo acontece comigo porque a central, ou o sistema nervoso central, consegue interpretar essa informação que chegou até ele. Interpretando, ele dá um comando, tira a mão, tira o pé, acelera, porque já corre, então você toma uma picada de marimbondo, você está vendo um enxame, ele vai, corre, então você vai ter sempre uma resposta, uma tomada de decisão quando o seu corpo é atingido. Deitado, né? A não ser que se for pela Europa das Brabas, aí melhor você correr. Um dia lá no Goiás eu tava, fui na fazenda de um amigo, tava com os tomates assim na bicicleta e de repente veio o enxame. Aí a gente jogou assim na terra arada e passou assim, um enxame grandão. Eles seguem a rainha, né? Aí a mesma lógica, só que no caso tem que não a mulher, mas é a mesma coisa, eu tenho o sistema nervoso periférico, que pega as informações que acontecem no meu corpo, que manda para a central, interpreta e devolve com uma tomada de decisão. Alguma coisa o meu cérebro vai pedir para eu fazer. É isso. Uma coisa? E aí, esse sistema nervoso central, ele é composto pela medula e pelo cérebro, né, e os outros componentes aqui, tá bom? E se quebrar essa medula, você não anda mais. É, se quebrar, você vai ter um problemão. Quanto mais para cima, menos você se locomove. Menos se locomove, exatamente. Ó, tem gente que fica tetraplégico, paraplégico, tetraplégico, paraplégico e por aí vai. Se meu tio já quebrou um pedacinho do nervo assim, já pode andar? Não, mas ele quebrou o quê? É, eu acho que foi um negócio lá do nervo dele, que por operação dele, iniciou esse negócio de alteração da pressão, que eu acho que ele não conseguiu mais andar. É devido à terapia. Assim. Mas ele não anda, ele anda, ele, hoje ele anda ou não anda? Ele anda, mas só que ele não sente estado no pé. Ah, é no algum nervo mesmo, é algum nervo. No pé esquerdo, ele não sente mais nada. Não sente mais nada. Sente mais um pouco. Muito pouco. Tá? Ué, eu tive uma facada aqui do meu primo, e essa região aqui também é muito difícil. Eu senti alguma coisa, por causa dos nervos que foram comprometidos. É algum tipo de trauma, né, que a gente recebe na região. Tá bom? Bom, algumas doenças famosas relacionadas ao sistema nervoso. A meningite, nada mais é do que, digamos assim, a inflamação da meninge, que é essa camada aqui, ó, protetora. Deixa eu dar um zoom para você ver. Ó, aqui. Vendo aqui, ó, eu tenho as camadas que auxiliam na proteção do meu cérebro. E aí a meningite é uma inflamação. É isso. Meningite. É. Aí a meningite é uma inflamação. Meningite, né? Oi? Tem a ver com meningite? É, isso, exatamente isso. A meningite, que são essas meninges inflamadas. Essa camada que reveste. Quando a gente fala de sistema nervoso central, tem que falar desses caras aqui. Neurônios. São as células do nosso cérebro que nos auxiliam a fazer tudo que a gente faz. Tudo que o nosso cérebro dá um comando, essas informações trocadas, tudo tem a ver com os neurônios. E eles se comunicam, claramente, né? E como se comunicam? Por meio de um processo que a gente chama de sinapse. Tá? Então, a comunicação dos neurônios acontece assim. Você tem um neurônio... Ficam geralmente assim, estagnados. Isso. Que é uma forma, ó. E aqui você tem um encontro entre os dois. Eu tenho uma outra imagem que fica mais clara, mas basicamente, ó, aqui em amarelo é um neurônio. Aqui eu tenho outro neurônio. E eles se comunicam. Para ficar mais fácil de ver esse encontro deles, trouxe essa imagem. É, aí, ó, danado. Propriedades químicas ou elétricas? Estímulos químicos e elétricos, geralmente. Vão traduzindo. No caso da dopamina, lá, você falou da compulsão relacionada à compra. A dopamina vai ser liberada e ela tem que circular
no meu cérebro como um todo. Então, um neurônio. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Aqui, ó. Aqui, vamos supor que isso aqui seja dopamina. A gente vai falar de Parkinson, tem muito a ver com isso aqui. Deixa eu ir lá que dá mais para você ver. Cadê? Tá ali, mas aqui acho que tá mais fácil. Ó. Digamos que esse negocinho aqui amarelo seja a dopamina. Um neurônio vai liberar a dopamina, que é um neurotransmissor químico, um estímulo químico. E o outro neurônio vai pegar, coletar, captar esses neurônios, neurotransmissores. E vai Nossa, passar agora para o outro. vai divertidamente aquelas bolinhas, né? É tipo aquilo. Então, assim, eu libero, aí eu, neurônio 1, pego. Passo para você, você recebe, passa para a Luciana, que recebe, passa para a Lívia, recebe para o Thiago, para Essa a Raíssa, emissão e vai é indo. a falta dessa dopamina também? Também pode ser, mas não só. Pode ser isso também. Uma falta de dopamina. Aí o paciente fica triste, tristonho, apático, sem reação, sem autoestima e por aí vai. Tá? Então, a sinapse é isso. Nada mais é do que a comunicação entre os neurônios. E acontece a todo instante, né, para o nosso cérebro funcionar. A esclerose tem a ver com os neurônios. Mas qual é a diferença da esclerose e o Alzheimer? Total. Porque a esclerose tem a ver com essa barrinha aqui, ó, essa bainha de mielina, que é como se fosse uma camada que protege os nossos neurônios. No caso da esclerose, Ah, essa bainha vai a gente sendo fala assim. danificada ou acabada, destruída. É Normalmente isso. as pessoas mais velhas não fazem a terra, ah, isso aí é. Isso aí tem a ver com dito popular. Porque a gente vai ver o Alzheimer aqui, eu vou mostrar sobre ele, não tem nada a ver com isso aqui. Alzheimer é uma coisa bem mais, assim, bem diferente disso aqui, é um outro mecanismo. No caso da esclerose, essas bainhas que protegem os nossos neurônios vão sendo danificados, quebrados. E aí o Alzheimer está aqui, eu vou falar dele daqui a pouco, é o próximo. Então é bem diferente, você vai ver que em um você tem os neurônios morrendo, Alzheimer. Na esclerose, você tem um comprometimento dessas bainhas. Alzheimer é outra coisa, morre neurônio. Eu não consigo mais produzir neurônios. E a falta de neurônios faz o meu corpo ter uma série de danos. Na Pessoa, esclerose, não. Ah, pode falar, pode. quando não apanha, ela tem perdido o nome. É, depende do sentido, depende do tipo de neurônio. Porque É, eu tenho falado assim. falo porque depende do tipo que você usa também, né? Eu tenho um primo que ele nasceu com muitos problemas de saúde, não anda, não andava, não falava nem nada. E aí meu primo começou a fazer o tratamento com cannabis e ele reagiu Ah, mas isso aí muito. é remédio, né? Não Por isso que eu tô te falando, depende do tipo que você usa. Dependendo do tipo, é no caso dele, houve a produção de neurônios. Então depende o que muito. eu estou falando do tipo de fumar. É, a pessoa fica é muito mais relacionada ao que causa. Então, tipo assim, ó, Porque eu fico mais letárgico. a pessoa desculpa que está fumando maconha que serve como medicinal. Aí eu fumo maconha porque eu tomei. Porque faz bem, eu também me ensinando. No caso do meu primo, ele não fuma, desse menino. É. É um xarope, mas ele toma um xarope e isso estimula a neurogênese, a produção de neurônios. Mas sim, quem fuma, assim como com qualquer outro cigarro, você vai ter muitos problemas. Quem fuma maconha tem problema sim. Por quê? Porque geralmente isso começa a queimar, seu sistema respiratório vai por água abaixo. Geralmente pessoas que usam também podem ter um sistema nervoso mais apático, mais relaxadão. E aí, se a pessoa continuar usando, ela pode ficar como um todo, na vida como um todo. Vai ficar mais lenta, não vai ter talvez tanto interesse para querer estudar, e aí sim ela pode ter uma série de problemas. Mas o Também uso. pode causar Alzheimer. Não, pode, mas não tem nada a ver necessariamente com isso, não. Tem gente que nunca fumou e tem. Depende muito. Não, estou falando assim, que pode influenciar muito Você na falou, pessoa, né? deixar de procurar conhecimentos? Tipo, como assim? Tipo assim, a pessoa, não causada, eu escutei falar, um site, não sei se é feito, mas,
E a pessoa, ela usando, fumando a maconha, ela pode ter Alzheimer no futuro. Pode ser uma das consequências de você usar. É por causa do comprometimento do sistema nervoso. Isso sim pode acontecer. Mas lembrando, né? Não é regra. Como eu falei, meu primo usa, mas é outro tipo de uso, é o uso medicinal e por aí vai. Epilepsia, resumidamente, é um curto-circuito no nosso cérebro. É isso, um resumo. Basicamente, o nosso cérebro funciona por meio de estímulos elétricos. Então, por que é que você consegue cruzar os braços? Porque você tem um estímulo elétrico que é dado para o cérebro, para os seus músculos, para você conseguir executar o movimento. Nesse caso, quando a gente fala de epilepsia, Engraçado é que a gente consegue movimentar a mão com muita diferença. isso. Nesse caso, Porque quando a gente não. fala isso de epilepsia, você tem uma corrente elétrica em disfunção. Então, você tem um curto-circuito, literalmente. Quer ver? Deixa eu mostrar para vocês aqui. Um dos sintomas, né? A convulsão, mas não é só isso que não, mas. Opa! Ó. Aqui. Mais fácil você ver assim. O meu cérebro e o seu cérebro nesse momento tá assim, ó. As nossas ondas cerebrais estão assim, simétricas. Segue uma ordem, uma linha. Tem nada de alterado. Quem tem epilepsia, as ondas ficam assim geralmente, ó. Há uma desordem, um excesso de atividade cerebral. A pessoa fica assim. Aí geralmente ela fica daquele jeito, se debatendo, aí baba e tem aquela série de sintomas. Por quê? Porque o cérebro não está funcionando adequadamente. Ou tem um excesso de Mas tem cura, atividade. né? Tem cura Oi? agora, não? Não, tem controle, mas cura não. Geralmente não. Tem algumas pessoas que podem fazer cirurgia, mas às vezes nem mesmo a cirurgia funciona. Mas tem tratamento, tem tratamento. Tá bom? Hã? Tem cura, dependendo da fé da pessoa, né? Olha, ou, por exemplo, usar o Mas efeito dói, placebo. para a pessoa, Como? Dói o quê? Depende. ter epilepsia, dói alguma coisa no corpo. Mas dói como assim? Tipo assim. Tipo assim, epilepsia, a pessoa fica se movendo rápido, não é? Fica Fica sem controle. assim, fica sem controle e isso pode causar dor Ah, nela ou não? sim. Quando ela desperta, quando ela volta, quando ela sai da crise, geralmente fica cansado. Tanto é que dorme. Porque você fica por um tempo. Geralmente, se tudo bem, até 3 minutos, no máximo 5 minutos, tendo convulsão. Passou disso, é algo sério. Mas geralmente até vai, no máximo 5 minutos. Imagina o seu corpo se debatendo no chão por 5 minutos. Quando você volta, você está arrebentado, está muito cansado. Não sente dor nesse sentido, porque o seu corpo, como você não tem controle, ele pode se debater. Aí pode bater numa pedra, pode bater no chão, onde você estiver. Colega. O irmão de um grande amigo meu estava andando de moto. Teve uma crise andando de moto. Caiu de moto, se arrebentou inteiro. Então depende muito. Pode sim sentir dor. Ah, mas só se cair de moto? Não, se ele também. Só de cair ao chão e começar a se debater, você exige muito dos seus músculos. Então você libera muita energia. Imagina 5 minutos se debatendo, vai cansar. Bastante. Esse macho é bastante. Machuca. Então, tanto é que. Quando a gente for falar de primeiros socorros, a gente vai ver uma técnica para você minimizar o desconforto do paciente. Colocar uma blusa, alguma coisa aqui embaixo, atrás aqui dele. Lucas, eu não tenho um travesseiro, mas eu estou de paletó. Coloco o paletó embaixo. Não tento tirar óculos, relógio, adornos, adereços. Porque imagina alguém com óculos, eu uso óculos. Aí comecei a me debater. Posso quebrar a lente e machucar todo o meu rosto, segurar o meu rosto, Tá certo isso, não? posso ficar cego. Só que imagina, eu não estou vendo o que está acontecendo comigo. É um excesso de atividade. E aí sim, você pode ficar cego, se pegar Mas no olho, por aí ela vai. vê o que está acontecendo com ela? Não, senão ela pararia de fazer. Não vê. Mas ela lembra que aconteceu isso com ela? Não necessariamente, geralmente não. Professor, mas é o mesmo. Ah, essa pergunta eu estava esperando. Estava esperando essa pergunta, excelente pergunta.
Convulsão e epilepsia significam a mesma coisa? Não. Não. Então por que você mostrou essa imagem, professor? Por É quê? porque a epilepsia, Ah. ela causa convulsão, mas só que Ah. convulsão não é a mesma coisa que Tá bom. Então o que é convulsão? Tá certo, você falou. É isso aí mesmo, tá correto. Olha, professor, a epilepsia causa convulsão. E a convulsão é uma outra coisa, mas o que que então é uma convulsão? Convulsão é isso aqui, né? Como eu falei, é um excesso de atividade cerebral. Só que a convulsão é um sintoma comum em várias outras situações. Se você conhece alguém, eu, quando criança, tinha disritmia cerebral. Convulsionava todo dia, toda hora. Quem tem criança que tem febre, convulsiona. É Pessoa. verdade, tem pessoas que me querem também, tem convulsão. Tem convulsão, por quê? Você tem um excesso de atividade cerebral. É ébrio, bêbados, pessoas alcoólatras, tem convulsão. Pessoas que ficam sem tomar o remédio, o cara tem uma crise de abstinência, vai ter convulsão. LSD, eu vi a pessoa usou LSD, tem convulsão. Tem convulsão. Exigir demais do meu corpo, muito, muito, muito. Posso ter convulsão. Então, a convulsão é um sintoma de muitas outras doenças e várias outras situações. E ela é recorrente, acontece várias vezes na epilepsia. Então, a diferença da convulsão e da epilepsia é: convulsão você já deve ter tido, ou você pode ter uma vez ou outra na vida. Quem tem epilepsia tem isso aqui frequentemente. 10, 15, 20, Mas isso 30 vezes por dia. a epilepsia, o problema dela está na comparação também, não é? Não sei, essa informação eu não tenho. Eu não sei dizer. Não que eu saiba, é onde eu estudei, não. Eu não sei. Pode ser, mas eu não sei. Porque todas as pessoas que eu conheço, inclusive alunos, e até onde eu estudei, não. Tem a ver com o sistema nervoso central. Tá? Mas o que é tipo assim, o que que afeta na pessoa, a epilepsia? Como assim? Ué, imagina, vou dar um exemplo. Você está aqui na Não, sala. tipo assim, o que vai causar nela te dando depois? Então, vou dar um exemplo. Ó, você está aqui na sala. Aí você tem uma crise, por exemplo. Aí eu paro a aula para poder te ajudar. Aí você volta. Daí 20 minutos você tem outra crise. Aí a gente para e vai te ajudar. 20 minutos você tem outra crise. São crises recorrentes e isso se a pessoa não fizer o tratamento, claro, vai influenciar a vida dela como um todo. Então, geralmente, essas pessoas sem tratamento não conseguem trabalho, têm dificuldade na vida amorosa. Aí você vai ter uma lista de prejuízos, por quê? Porque isso aqui incapacita. Imagina, como é que eu vou trabalhar, por exemplo, em uma indústria cheia de maquinários perigosos e eu sou epiléptico? Eu posso me machucar, não tem como. Então, assim, o prejuízo é esse, que essa pessoa Se fica você se limitada. machucar, ele vai ter que pagar. Entendeu? E aí, olha lá, você sabia que ele tinha epilepsia quando você contratou? Sabia. Então, você assumiu o risco, o prejuízo é seu. Aí você tem. É. Então, assim, é bem É complicado nesse voltando sentido. que se Era isso aqui? Então, assim, a diferença é: a convulsão é comum na epilepsia. Acontece 10, 15, 20 vezes por dia. Apaga. A convulsão apaga. Ela fica fora do ar. Como eu Mas a falei, até em pessoa, 5 quando ela tem minutos. convulsão, aí ela como se ela tivesse abrindo a porta, E e ela demorou acorda 5 com a convulsão. minutos. É o que aconteceu? Aí, não, não necessariamente. Mas a epilepsia, ela vem através da convulsão, né? Não, ela causa convulsão. Lembra, assim como o excesso de álcool no corpo causa convulsão, a epilepsia leva à convulsão. O aumento da temperatura leva à convulsão. É a mesma lógica. Então, a Porque eu convulsão é um estudei assim, sintoma. quando a criança nasce, muito óbvio, assim, tem que levar algum médico, ela vai ter sonho, né? Isso. Já pensou, ah, epilepsia. Isso. Porque, no caso, o aumento da temperatura faz convulsionar. Então, a convulsão é um resultado de alguma coisa que está errada. Ou excesso de álcool, ou falta de droga, ou aumento da temperatura, ou uma desordem causada pela epilepsia e por aí vai. Mas sim, e aí respondendo o Gustavo.
Geralmente o paciente fica uns 5 minutos para voltar. Então o cara ficou ali tendo convulsão, parou. Aí ele vai acordando aos poucos, os sentidos vão voltando aos poucos, alguns se lembram, outros não. Tem uma aluna. Aí quando ele acorda, né? Aí Isso, é, quando ele ele acorda. pensa, como assim, tem uma desculpa, eu tô. Não, alguns se lembram, outros não. Isso é porque isso aqui é muito particular. Tem gente que se lembra, tem outras pessoas não. Geralmente não se lembram. Por quê? Porque isso aqui, ó, é um curto-circuito, né? Seu cérebro não está funcionando normal, então você não vai ter lembranças. Alguns conseguem, outros não. Uma aluna minha tem uma filha com epilepsia. E a menina já está tão acostumada que ela tem de madrugada. E o que que ela faz? Quando ela sente que vai dar, ela consegue correr pro quarto da mãe, já chega no quarto da mãe, caindo assim sobre a cama para chamar a mãe, aí ela começa a convulsionar. Essa menina já fez cirurgia, tomava 16 medicamentos por dia, hoje toma 9, mesmo com a cirurgia, não conseguiu resolver, mas ela tinha mais de 20 crises, mais de 20 convulsões por dia, hoje ela Ô, louco. tem 5, 3, tem dia que tem 3, tem dia que tem 5. Bem melhor, né? Você ter 5 do que ter 20, Automatizado, né? né? Hã? Pode ser. E é como falar uma doença crônica. Não tem cura, né? Assim, tem tratamento. Então, quem faz o tratamento tem uma vida Ô, louco, bem mais 5 vezes tranquila. por dia? Tem É uma normal ter menina 20, também, que a 30, amiga 40? nossa também. Médico Ela toda hora, é médico bem fica doente, novinha, pô. aí Sim. ela tem esse problema, ela não pode sair sem a mãe, Não sabe? pode, Não porque pode. imagina, como é que eu vou pegar o. Vou pro centro de Ribeirão. Imagina, eu tô atravessando a rua, tem uma crise. Aí alguém pode, por exemplo, me atropelar. Então tem que estar sempre com pessoas para me auxiliar. É assim, se não fizer o tratamento, e mesmo fazendo tratamento, essa pessoa tende a ficar mais limitada, mais incapacitada. Tá bom? Nossa, 20 por Foi dia. bom É você tipo, fazer é em uma hora que a pessoa tem esse negócio. Em uma hora. o tratamento. Oi? Não, tem pessoas que têm crise mais vezes por dentro de uma hora, 3, 4 por hora. Depende muito da região do cérebro que está com o problema. Tem muito a ver com isso também. Tá bom? Ah, E aí, ela não foi no médico nem nada. deixa eu rolar. Aí ela ficou com o médico. Aí, 3 dias depois, ela foi no lugar com o médico. Aí, eu vi que a menina ia, sabe, a menina ia Traumas. Ah, essa é uma outra causa de convulsão também. Traumas, choques muito grandes. Aí. E essa é a famosa. Doença de. Vai numa parada que tem um cara. É? Aluísio Alzheimer. Legal, né? É, tem Da umas. avô dele, né? Aham. Como é isso? Uma bonitinha. Tudo bem, pessoal. Tem um que vai fazer 90 E anos já. tem E Alzheimer? tem esse problema e é igualmente a criança. É o que você falou e é o que a Ana lhe disse. Essa imagem reflete muito. Mas quem tem Alzheimer, quem não sofre a pessoa, são os parentes que vão cuidar dela. É. Em algum momento ela para de interpretar. Ela não Igual sabe. eu sou criança, sabe? Minha mãe não sabe nada. E aí, de vez em É quando, verdade. tá, né? Aí, quando já veio, eu cheguei ficando, né? Aham. Aí, todo dia, eu falo comigo, acho que foi na semana passada. Ah. Eu fiz certinho. Eu entrei na casa dela e eu falei, vai, eu vou dar um beijo com ela. Professor, essa mulher me comendo pertinho. Fez um dão no Ela sujo. pegou o sujo dela, só achando que eu tava Ai, debaixo da cadela, Ana. falando, engraçado, é a mão dele. Ela brinca com boneca, Oh, meu Deus. professor. Ela pensa que é uma criança. Vendo aquelas bonequinhas, ela pensa que é uma criança, ela fica pegando brincando. Vou comentar. O que acontece? Porque isso aí, eu vou falar da Ana, já falo da Lígia. A pessoa, ela literalmente perde a capacidade de interpretar tudo que acontece à volta dela. Tem uma pessoa da minha família que, por exemplo, vai no banco,
Ali, né? Agora a gente não leva mais, mas até pouco tempo ia, acompanhado. Tá ali no banco, não tem onde pega dinheiro? Se você bobear, ele abre ali a barguinha e faz xixi num lugar que pega dinheiro. Nossa, é verdade. Ele queria fazer xixi na pia, eu acho. É, lá, essa pessoa, aí você vai levar no banco, aí sai do banco, aí ele vai atrás do carro e faz xixi. Mas por quê? Porque ele é malvado? Porque ele quer ser rebelde? Não. Porque ele simplesmente não consegue interpretar, diferenciar o banheiro ali. Ele não consegue mais. O cérebro foi tão prejudicado que ele não tem mais noção. Cara, aqui não é o banheiro. Parece que não é um vaso. Aqui é o chão do banco. Não consegue interpretar. E aí, esse tipo de atitude que a Ana falou, da senhora ficar agressiva, expulsar ela de casa é muito comum. Porque eles não conseguem reconhecer muitas vezes. E É. às vezes, mesmo reconhecendo, eles não conseguem. Tem Ei, empatia, tem relação ali. Fica expulsa. o pai do meu padrasto, ele Expulsa? estava dando banheiro, né? Ah. Aí ele falou para segurar o filho dele que ia cair. Eles falam umas coisas, eles são assim, bem. E aí tem gente que acha que é tipo maldade, tipo, que o paciente com Alzheimer fica mais sem vergonha. Mas na verdade não é. A gente estava conversando com o Berbeira, que meu sobrinho foi ficar no curso de avião, com 7 anos. A gente estava conversando, né, com minha mãe, e a gente chegou aqui. Aí deu um pouco mais de tarde, a minha mãe tinha feito o almoço dela, e eu fui marcar o almoço dela. Aí eu fui marcar o almoço dela, ela veio me contar que um menino na rua de cima tinha morrido por causa do escorpião. Ele invadiu outra escola, tinha Ela morrido. mexe. É, ela me perguntou da história, de vez em quando, tipo assim, ela escutou a gente falar que o meu sobrinho tinha levado para a escola, mas não conseguiu levar ele para a escola. Aí ela veio contar para mim, como se eu não soubesse, eu ia contar para mim, ah, isso que eu falei, a gente morreu ali em cima, brincava de escorpião, não era, ela só tinha perdido a escola. Eu fico com a dela desse jeito, Eles aí eu contam, fiquei, né? o filho dele chega lá, né? Ah. Aí eles vão dar uma benção filho deles. Eles dão? Eles dão a benção. Dá a Porque bênção. eles não sabem nada, entendeu? Aí eles dão a benção. É bem assim, isso é. E você, se você já. Vocês, a Ana tem contato, você também tem. O Gustavo tem aquilo que ele falou. Chega um ponto que você fala: puxa, que situação difícil. E pior, a pessoa, como o Gustavo disse, não sabe, ela não sente que ela sente geralmente as coisas assim, no sentido Ela de. tá por cá, né? Quem sofre é a família. Os filhos não. Os filhos dela, ela tem 11 filhos. 11 filhos? Ela não esqueceu nenhum, né? Ela se conheceu a É. própria pessoa Ela provou. Vou estranhar, Ana, mas é. É porque você talvez não tenha. Talvez não, você não tem tanto contato com. É. Isso. Bom, o Alzheimer é dividido. Alguns dividem em três fases. Tá? Um, dois, três. E outros dividem em quatro. Fase 1 é a fase leve. Fase 2, intermediária. Fase 3 é grave. Opa, grave ou avançada. E fase 4, para quem divide em quatro fases, a gente chama de terminal. Geralmente, Aquela que fica na cama, né? é isso. Mas geralmente essa fase 4 está dentro da fase 3. É a fase mais grave da doença, né? Então o paciente começa aqui na fase 1, começa só esquecendo a É, vou chave. esquecer no começo dele, igual o Zé Marquês, ele esqueceu onde estava o carro na rua. É isso. Uma coisa assim, ah, comecei, esqueci onde está o carro, esqueci a chave. Ah, esqueci o fogão ligado, esqueci o chuveiro No começo ligado. também, ao invés de ele colocar a água no copo, ele colocou a água no prato. Por exemplo, aí já é um caso já que a gente já vai ver que provavelmente já tá vindo para cá. Mas é alguma coisa assim que Mas sim. ele falou assim, não, você está fazendo, estou É. colocando no prato. É. Só que, aí você pode pensar, Lucas, mas eu já esqueci a chave do carro. Eu já Não, mas é esqueci. frequente, né? O... É, exato. Então a diferença é, para você, a diferença do Alzheimer para um esquecimento comum, que você já deve ter. Eu esqueço. Falei para vocês, eu
Coloquei a garrafa de café dentro da geladeira. Eu fiz isso. Aí eu não tenho Alzheimer. Mas, né? Isso aconteceu, acho que, Não, umas duas vezes na vida. eu coloquei minha chave de casa na geladeira, não tem problema mais. É, então. Eu abri a geladeira assim, eu coloquei a chave para pegar outra coisa, aí fechei a geladeira, peguei essa coisa, Não, pessoal, que eu estou na minha geladeira. Eu estou fazendo almoço ou janta. Eu vou na geladeira pegar alguma coisa. Quando eu chego lá, ela vem fica assim, ó. Aí eu volto para trás, aí eu lembro, aí eu volto e não quero mais. Tem vez que eu esqueço que não vou brigar, não. E agora você lá. É. Aí, gente. O que você fez antes? Você falou? Eu vi ela E lápis? Já aconteceu com vocês? Cadê meu lápis? procurando Um dia eu tava passando um lápis. O óculos? Cadê? E você jura? Falei, cadê? Eu não tô vendo. E aí, aconteceu comigo também. É, ai, dó, aí você fica, cadê? No rosto. Ah, na mão? Ah, é um tipo de neurose que isso já tem, algum, tem algumas pessoas que falam que a gente trabalha com imagem pronta. Então, tipo, você está acostumado a. Por que que geralmente homem não consegue encontrar alguma coisa na geladeira? Algumas pessoas defendem que é porque você tem a imagem pronta daquilo. Então, por que que eu não consigo ver? Você pode ver. Geralmente. Nossa, é mesmo, vou lá Eu moro com a pessoa que é minha sogra, né? Aí, às vezes ela fala: Ô, fulano, vai lá, pega lá o negócio lá da geladeira. Aí ele abre a geladeira e fala: Você tem certeza que está aqui? Aí ela tá lá no sofá, vê a televisão no celular, fala: Ó, tá na terceira prateleira atrás da não. Aí ele: Ah, tá aqui mesmo, aí pega. Por quê? Aí pode ser por quê? Por causa dessa questão da imagem pronta. Eu não sei se isso é verdade, mas algumas pessoas defendem que sim. Mas nesse caso aqui do Alzheimer, não tem nada a ver com imagem pronta. É a morte dos neurônios, uma morte acentuada, ou seja, cada vez mais os neurônios vão morrendo, em massa, cada vez mais. Mas essa doença é dividida nessas fases, e no início a pessoa tem um problema de memória que vai sendo frequente, então, todo dia. Então não esquece a chave uma vez no ano, esquece todo dia. Não esquece o fogão ligado uma vez, esquece todo dia. Chuveiro aberto, todo dia. Não esquece que já comeu, que já almoçou uma vez no ano. Se bem que bem, eu nunca esqueço, mas pode acontecer. Não, esquece todo dia que não comeu. Aí vai querer comer de novo. Esquece que já tomou banho. É uma vez o meu avô, o meu avô teve Alzheimer, né? É o meu tataravô. Levaram uma xícara de café para ele, aí Ah, pode falar. ele esqueceu que tinha levado a xícara de café para ele. Aí ele pediu a xícara de café de novo. É, isso. Aí ele fala: Não, pô, você já tomou café, não pode tomar outro. Aí ele xingava. É isso. Porque ó, a pessoa morre. Ela, desculpa, ela Ele fala começa a assim, ter ah, prejuízo. ele fala assim, ah, vai cagar sua parte, eu peço, eu faço tudo aqui por vocês, vocês não fazem nada por mim, vocês não pegam café pra mim, tá xingando. É, ó, e quem tem Alzheimer tem isso, um prejuízo na memória que é progressivo. O que que significa aí, gente? Avança, progride. Cada vez mais piora. Por isso progressivo. Então, ó, Mas por que que eles xingam mais quando tá calado? Ah, tá? Isso aqui é só. Pode pôr. Isso aqui é. Aí, prejuízo, valeu. Na memória. Porque o meu tataravô não xingava as coisas, não xingava nada. Aí depois que ele deu o Alzheimer, ele xingou, começou a xingar É. mesmo. Porque o que acontece? É igual, por que que eles ficam mais safados? Tem gente que fala, ah, ele não tá com Alzheimer nada, ele tá safado. Não é. É porque a região do cérebro responsável pela libido, pelo desejo sexual, no Alzheimer é acelerada. Então, assim, Nossa, é mesmo, a é. cuidadora vai lá, vai dar banho, aí ele, sei lá, passa a mão no corpo dela. Ah, eu venho safado. Não é safado. É porque a doença estimula essa parte do cérebro responsável pelo desejo sexual. Mas não é que ele é sem Mas vergonha, também é aquele ele é. valor também? Ou não?
para homem e para mulher, a mesma coisa. Então, é a região do cérebro que dá o instinto, o desejo, como eu falo, potencializada. O desejo aumenta muito mais por causa da doença. Por isso que um dia ele falou assim, eu preciso de uma mulher fazer sexo. Então... Ah, isso aí é rolo, por conta dessa doença. Então, assim, aí o cuidador, a família, tem que ter noção, tem que ter cautela, entender que é uma alteração da doença, tá bom? Então, ó, geralmente são impactos progressivos na memória e também algum tipo de comprometimento no dia a dia. Deixa eu colocar aqui. O que é esse comprometimento, Lucas? Olha, se eu esquecer o fogão ligado, eu posso pôr fogo na casa. Nossa, eu esqueci, eu fui fazer arroz, né? Aí eu fui fazer arroz e fui fazer outra coisa, né? Eu já comecei a fazer outra coisa. Aí eu só comecei a cheirar, tá queimado aqui. Nossa, eu vou dar um pouco. É isso. Então, assim, esses caras com pessoas com Alzheimer têm isso, eles têm um problema de memória que é recorrente, e esse problema de memória impacta na vida deles no dia a dia. Bom, por exemplo, se eu tomo vários banhos por dia, vou acabar com a minha pele. Se eu como várias vezes por dia, vou acabar tendo algum tipo de problema relacionado a esse aumento de ingestão dos alimentos. Se eu esqueço de buscar a minha esposa no trabalho todo dia, eu tenho um problemão. Então, eu tenho um problema de memória influenciando negativamente a vida desse paciente. Então, Alzheimer é isso. Eu Professor, falei com você, se esqueci esqueceu, eu estou dormindo no sofá. Bom, professor, Alzheimer sempre manifesta com memória ruim? Não. Um outro sintoma muito comum, em que as pessoas não, por conta, né, por não saberem, lógico, não se atentam, é a mudança no comportamento. Então, às vezes, a pessoa não está tão esquecida, mas ela está muito diferente do que ela era. Sempre foi dócil, sim, sempre foi aí depois você se amável, agressiva. sempre foi respeitosa, exato, sempre foi respeitosa. Igual meu pedagógico, me fala, É depois isso. ele começou a falar. É isso. Uma mudança no comportamento. Então, sempre foi bondoso, sempre gostou de receber as... Bondoso, bondosa, sempre gostou de receber as pessoas em casa. De repente, vira um dragão, expulsa as pessoas de casa, xinga, ofende, humilha. Uma mudança comportamental. O comportamento dessa pessoa está diferente. Então, são esses dois sintomas bem comuns: problema de memória, que vai impactar no dia a dia, e a mudança no comportamento. Essa doença se divide em três ou quatro fases: leve, intermediária, nesse caso que a pessoa já começa a ter um prejuízo mais acentuado, tá bom? E na grave é o que a gente já conhece, né? Grave barra terminal, fica acamado, Na apresenta. grave, ele não conversa, né? Isso, é isso que eu ia falar, apresenta mutismo. Mutismo, não fala mais, não anda e praticamente não faz nada. Porque o cérebro que coordena tudo isso, que me faz falar, que me faz andar, né, que me dá condições, assim, teoricamente, de poder me deslocar, de saber para onde eu vou e tal, está comprometido. E aí o resultado disso é uma pessoa que fica na cama, que depende totalmente de outras pessoas. Essa é a fase final. Tem cura? Não. Tem tratamento? Tem. Mas se não tem cura, por que tem tratamento? Tratamento busca reduzir a velocidade da doença. Então, quanto mais lenta, né, quanto mais devagar a doença avança, melhor. Então, a doença tende a avançar rápido. Se eu começo o tratamento, ela avança mais devagar. Eu consigo dar mais qualidade para o indivíduo, né? Para a pessoa como um todo. Tá certo? Essa é a famosa doença de Alzheimer. Geralmente, tempo de sobrevida de 7 a 12 anos. Fechador. De 8. Tem alguns que falam isso, ó, de 7 a 10. Tem alguns outros que falam de 8, deixa eu pôr aqui, vai. 8 a 10, mas geralmente a gente adota de 7 a 12. O que é que significa? Recebi o diagnóstico agora em 2020, devo morrer entre 2027 e 2032. Sobrevida é isso. É o tempo que o paciente vive depois do diagnóstico. Isso. Em média, de 7 a 12 anos.
Só que, claro, quanto mais tarde vem o diagnóstico, menor é o tempo de sobrevida. Então, assim, a gente sempre associa que a vovó é, como é que você falou? Esclerosado. Esclerosada. Ah, a vovó é esclerosada. Todo velho tem problema de memória. E todo velho é caduco. Se a vovó tá ficando caduca, faz parte, a gente vai ficar assim um dia. E esse tipo de preconceito, que não é verdade, faz a família deixar ela lá. Não, isso faz parte, a mamãe tá caduca mesmo. Ah, tá Ah, tá. carcomida, né? Ah, tá normal. E aí, o diagnóstico demora para chegar. Quando chega, tá mais grave a Eu sei doença, uma né? história que eu vi Tá no mais difícil. Botafogo, que a gente também está dando uma buzada, né? Ah. Ele falou assim, ô, deixa eu chamar a de velha. Ô, velha, vai buscar água para mim. Aí ela foi lá, falou que buscou água. Aí ele deu. Aí de novo, na madrugada, ele falou, ô, velha, vai buscar água para mim. Em seguida. Aí ele falou, ah, já vou chegar para você. Tá precisando usar, seu velho. Aí... Pode ser, pode Aí, ser. você está precisando usar o seu bem. Aí, ela falou, tá, não estou precisando usar não, não sei o que. Aí, ela foi lá, buscou água para ele e jogou na cara dele. Ah, você quer água aqui? Então, toma aqui a água. Às vezes pode ser. É esse que tem Alzheimer? Ah, não fica enjoado, não. É o que tem Alzheimer. É, provavelmente. Provavelmente não. Ele se esqueceu que já tinha tomado e por falta de informação ela acabou tendo, né, esse tipo de reação. Mas acontece. Porque imagina, ó, dá água. Aí o que acontece muito com cuidadores? O filho vai visitar, aí quando chega lá, fala, mamãe, já comeu? Aí tem Alzheimer, fala, não, não comi não, essa mulher não me dá comida. Aí fica vendida. Aconteceu uma situação, a filha foi para a delegacia, a mãe é uma senhora, né? Chegou na delegacia e falou que o filho batia nela. Eu sou violentada pelo meu filho. Aí o delegado, imagina, todo delegado em sã consciência, falou que não, a senhora está sofrendo um abuso, violência domiciliar e tal. Aí chama lá o filho, chegou o cara. Até o cara explicar que ela tinha Alzheimer, que era coisa da cabeça dela, até ele mostrar o laudo, deu para mostrar, para comprovar. Mas o delegado chegou junto, né? A polícia chegou junto, porque todo mundo tende a olhar para o idoso com esses olhos. Caramba, uma senhora, coitada, está sendo violentada pelo filho, agredida e tudo mais. Tá bom? Então isso é Alzheimer. Agora, tem esse outro caso aqui, que também é muito famoso, mas pouco compreendido. AVC, que a gente nem chama mais assim, né? Chama AVE, acidente vascular encefálico. Esse C vem de cerebral. Então, que é acidente vascular cerebral, hoje em dia é AVE, acidente vascular encefálico. É a mesma coisa, só que mudou o nome final, né? Ah, igual Mudou, atualizou. agora é infecção sexualmente transmissível, não é mais doença. É, por exemplo, agora é úlcera por pressão, não mais escara. É doença de Alzheimer, não mais mal de Alzheimer. Doença de Parkinson, não mais mal de Parkinson. As coisas. Não é mais pessoa portadora de deficiência. Não, doença, pessoa com deficiência, ou pessoa deficiente. Deficiente físico, deficiente visual, por aí vai. Eles não vão matar a infecção sexualmente transmissível porque eles entenderam a doença como crônica. Aí eles colocaram a infecção. A próxima pergunta que o professor tem sobre biologia. Legal. Legal. São as atualizações que a gente tem que estar ligado, né? Tem que estar por dentro. Show de bola. O AVC acontece de duas formas. Sempre vai acontecer de dois jeitos. Só tem duas formas de te dar AVC. Ou você tem alguma coisa impedindo a passagem de sangue, ou você tem uma artéria que se rompe. No popular, uma artéria explodiu. Se rompeu. Estourou. Então, olha, dois mecanismos. Ah, Ou é isso. Ou você tem algo que tampa, que obstrui a passagem de sangue. Aí, obviamente, o sangue não consegue passar. Ou você tem uma artéria que se rompe. Quando eu tenho alguma coisa impedindo a passagem de sangue, eu chamo de AVC isquêmico. Quando eu tenho a situação onde a artéria explodiu ou se rompeu,
causa uma hemorragia, por isso, hemorrágico. Olhando para a imagem, dá para ver nitidamente, né? Se tem sangue aqui, ó. Então, eu tenho uma hemorragia. Esse tipo de AVC que causa hemorragia, o AVC hemorrágico, ou AVE hemorrágico. O que que, no caso, vamos falar primeiro do isquêmico, né? O isquêmico, o que que pode tapar, professor, aqui? Pode obstruir a passagem de sangue? Um trombo, alguma coisa assim. Mas pode. Olha, é muito comum pessoas assim, ó. Olha isso aqui, olha essa imagem. Opa! Por isso que você vai ver pessoas, às vezes pessoas magrinhas que tiveram AVC. Eu mesmo conheço um cara magro, magro, teve três AVC seguidos. E aí ninguém consegue entender. Nossa, mas achei que AVC só dava em pessoa gordinha. Não, vou dar um exemplo do porquê não. Aqui, ó, a gente tem nessa primeira imagem uma artéria. Onde passa sangue? Dá para ver aqui, né? O sangue passando. Vejam, no segundo caso, eu também tenho o sangue passando, Mas só só que que passando é, com mais dificuldade. caminho mais estreito. E exatamente. O caminho aqui está mais estreito. A passagem está mais comprometida, está mais complicada. Isso geralmente faz com que o nosso corpo produza alguns coágulos. Trombos. E esses caras, ou um pedacinho dessa gordura aqui, pode perceber que é uma gordura, ó. Só que geralmente alguém que é sedentário. Isso pode ser magrinho, ou alguém que tem que ir, né, por exemplo, obeso, sei lá. Porque essa pessoa fica parada e adora uma comida gordurosa. Adora. E aí essa gordura vai acumulando nas paredes da artéria. Em algum momento, um pedacinho de gordura pode se soltar e vai cair na corrente. Vai parar em algum lugar. Se para na perna, trombose. Se para no pulmão, embolia pulmonar. Se para embolia pulmonar, famosa embolia pulmonar, isso aí. Alguma coisa obstruindo a passagem. E se para na cabeça, AVC isquêmico ou AVE isquêmico, tá bom? Então, a obstrução da passagem, né, do fluxo de sangue, gera esse AVC isquêmico. Por que esse nome feio, isquêmico? Vem de isquemia, falta de sangue, tá bom? Mas aí a pessoa ela desmaia quando tem AVC. Pode desmaiar, tem gente, não necessariamente, tem gente que fica acordado, mas sente uma dor tremenda. Ah, Outras tipo começam, se for aqui, ó, começa a sair sangue do nariz, aí depende, né? Mas sim. acordado com AVC. Aí, na lógica, chega no hospital, o pessoal tende a te apagar, né? E dá um medicamento, se apaga. Mas tem gente que fica acordado, porque sente um incômodo só, né? Nossa, que dor de cabeça. Aí vai no hospital, com AVC. Não, mas é só dor de cabeça? Acho que são mais coisas. Não, essa é a parte certa. Tem a dormência do rosto, tem a dificuldade na fala, tem a dificuldade de se comunicar, tem uma lista de sintomas. E quando a pessoa está com bastante sangue pelo nariz, o que é? Depende, pode ser, por Mas ela exemplo. sente quando está tendo AVC? Tipo assim, estoura, ela sente estourando? Sente, imagina que essa região toda aqui para de receber sangue por dentro. Esse sangue era para estar em algum lugar. Ele vai para uma outra região e deixa de abastecer uma outra região. Aí você acaba. Ué. E respondendo a sua pergunta, pronto, um exemplo, perguntando, o que que você falou mesmo, perdão? Quando a pessoa assim bota sangue do nariz. Ah, tá, lembrei. Ó, pode ser algumas coisas. Tá no tempo seco. Aí, desculpa, é só um exemplo. Vou limpar o nariz com o meu dedo. Só que o tempo está muito seco. Meu nariz também está muito seco. Quando eu vou tirar, por exemplo, tirar a caca, eu posso romper um vasinho que tem aqui. Isso pode ser um exemplo. Dois, tô com a pressão alta. Tá lá em cima. A gente vai falar de pressão na aula que vem. Tá lá em cima, nas alturas. O meu corpo fala, cara, eu vou ter que colocar sangue para fora para aliviar a pressão do Gustavo. E aí começa a vazar. E aí, ou pode ser hemofilia, um problema de hemorragia, aí tem uma lista de coisas. Minha irmã tem uma telinha, direto a um Olha lá. Porque a O gente tem meu vaso esposo aqui, né? também é foto, de vez em quando eu fico A contando. gente tem vaso aqui. Se Quando rompe, você estava na minha vira escola, vaso. estava no segundo ano Aí da já minha dá o escola. máximo. Oi?
Depende, aí tem que ir lá ver. Tem que ver o que é. Geralmente você tem tratamento, como no caso dela, pode ser que se faça alguma cirurgia ou coisa do tipo. No segundo ano eu estava na escola, aí eu nem senti nada, eu só vi que estava fazendo carinho no nariz. É, de vez em quando sai, principalmente tempo seco. O nariz fica mais sensível. Aí, sem querer, você vai limpar ou dá uma pancada, como está muito Ou seco vai aqui, coçar, né? vai coçar e tem vasos aqui, né? Você rompe um vasinho, aí vai sair sangue. Então, esse é o isquêmico. Vem de isquemia porque falta sangue. Do outro lado, a gente tem o hemorrágico, que, por exemplo, por causa de uma pressão muito alta, a artéria não aguenta, não suporta a pressão e Mas cede. a pessoa pode ter Explode, né? AVC por causa de raiva ou não? Depende. Se a Ela pressão sentir dela muita raiva. subir muito, pode. Se Porque ela aí. sentir muita raiva, eu já lembro de eu sentir muita raiva entre AVC. Pode ser, por causa Mas disso. influencia, né, a pressão É, porque você, o seu emocional influencia nos seus sinais vitais, né? Então, quem é muito nervoso tende a ter a pressão alta. Então, por exemplo, eu tô normal aqui, aí fico muito irritado. Pode ver, se você pegar o aparelho, a gente vai aprender a ferir. Minha pressão vai estar lá em cima. E aí, nesse pico, eu posso ter uma artéria se rompendo. Nossa, mas é verdade, quando eu tô nervoso, eu sinto quente no rosto. Pode É ser por sério, isso. eu sinto quente no rosto quando eu tô É, pode ser por isso. Então, ó. nervoso. É É. verdade, eu tô travando. Qual que é o mais letal, Lucas? Qual que mata mais? O hemorrágico. Qual que é o mais comum? Isquêmico. 85% dos casos, isquêmico. 15% hemorrágico. 40% dos casos de hemorrágico morrem. Não dá nem tempo de chegar no hospital. É muito mais violento. Imagina, quase metade das pessoas morrem. Você tem 100 pessoas com AVC hemorrágico, 40 morrem. É um número muito alto. Um número altíssimo. Por quê, gente? Porque isso é uma hemorragia, né? Está saindo sangue, extravasando sangue do cérebro. Não dá. Muitas vezes, infelizmente, não dá para socorrer o paciente. Professor, mas tem muita gente que fala assim, ah, eu tenho problema de coração, aí eu dei um infarto, deu derrame, essas coisas. Semana que a gente fala sistema cardiovascular. Mas basicamente é porque morreu. O músculo, um pedaço do coração morre. Aí deixa de circular sangue, o coração para. É, hoje ainda é nervoso. É. Ah, alguns chamam, AVC chama de derrame cerebral, derrame na cabeça. Mas é o um nome popular para AVC, é a mesma coisa. É. Então tem o derrame do coração, que a turma fala, e derrame da cabeça. Derrame da cabeça é AVC e derrame do coração é infarto. É um pedaço do coração que morre, não circula mais sangue, aí o seu coração para. Bom? Parkinson, que é a nossa última doença de hoje. Essa doença aqui, você vai ver, nossa, professor, o que é esse negócio que está aí na tela? É a substância, é um pedacinho, né, do nosso cérebro. Mas o foco aqui é isso aqui. Ó. Você consegue ver um negócio aqui marronzinho, meio escurinho? Tá vendo que de cá não tem? Ó, aqui você tem, ó. Uma sombrinha. Aqui você não tem nada. Essa sombrinha leva o nome de substância negra. E do lado de cá você não tem. Por quê? Porque a gente quer representar uma situação, uma condição aqui. No Parkinson, a substância negra diminui, mas principalmente morre. Então, Não consegue dar certo. a morte da substância negra faz com que a dopamina deixe de ser produzida. Então, a substância negra produz dopamina. Se eu não tenho substância negra, eu não tenho produção de dopamina. A falta de dopamina faz a pessoa ter uma série de problemas que eu vou falar agora. Assim, É. Entenderam? Então, olha, quem é que produz dopamina no meu corpo? A substância negra. Mas no Parkinson, a substância negra morre. Então, eu não tenho dopamina sendo produzida. A falta de dopamina faz o paciente ter uma lista de problemas. A dopamina é utilizada para o nosso emocional. Então, você, às vezes. vamos estar felizes, né? Gustavo falou, de pessoas com depressão. Muitas pessoas com Eu depressão. queria que chegasse nesse maior aí mesmo. Muitas pessoas com depressão têm problema de dopamina. Aí você vai procurar, cara, olha, não foi traída. Não faliu,
Não morreu ninguém da família, tá tudo bem. Por que cargas d'água essa pessoa tá mal? Aí vai fazer um exame de sangue, fazer algum tipo de exame lá, tá? O que é que dá? Baixa de dopamina. Então a causa da depressão dessa pessoa é biológica. O neurotransmissor tá lá embaixo, que é a dopamina. A gente coloca a dopamina, volta a respirar. Melhora o humor, melhorando a depressão, tende a diminuir, né, os seus sintomas. Então a lógica é essa. A dopamina, além de ter um impacto no meu emocional, me ajuda a controlar os meus movimentos. Por que é que você não está se debatendo nesse momento? Porque você tem dopamina. Exatamente. Eu consigo ficar na posição que eu quero, do jeito que eu quero. Se eu quiser pegar a caneta, eu pego. Se eu quiser ficar com o braço cruzado, eu fico. Com a perna cruzada, eu fico. Por que consigo? Por causa da dopamina que me auxilia a controlar os meus movimentos. Sem ela eu não consigo controlar. E é isso que acontece com as pessoas com Parkinson. Elas não conseguem controlar os seus movimentos. Esses movimentos que elas fazem, a gente chama de movimentos involuntários. O que é algo voluntário? O que é um serviço voluntário? Eu vou lá na casa, num asilo, voluntariamente, de graça. Eu quero ir ao asilo e ajudar os idosos. Voluntário é algo que você quer fazer. Involuntário, você não quer. Mas você faz mesmo sem querer. Então, os movimentos involuntários do Parkinson são os movimentos que a pessoa não quer, mas que ela continua fazendo porque não consegue controlar. E não controla porque não tem dopamina, tá bom? Bom, a falta de dopamina leva ao Parkinson e essa doença é caracterizada por quatro principais sintomas. Um deles, o Gustavo já matou. Qual que é, Gustavo? Você fez aí agora o. Ah, Como chama isso? É isso a mesmo. pessoa foi tremendo, né? Isso, tremores. Tremores. Então, os tremores fazem parte desses quatro principais sintomas de Parkinson. A Quais seriam os pessoa pode outros morrer de três? Parkinson, não pode? O Parkinson causa complicações e aí a pessoa morre. Isso. Mas não necessariamente a doença mata a pessoa, mas sim as complicações que ela tem pode fazer ela morrer. Por exemplo, Parkinson costuma, a pessoa que tem Parkinson, se ela não fizer o tratamento, costuma ter problema aqui, ó, na garganta. Ela costuma ter dificuldade de comer. Vai comer, engasga. Vai comer, engasga. A comida não desce. Não desce por quê? Porque a gente tem tipo cílios aqui na garganta, e esses cílios param de funcionar, os músculos da garganta. Lembra que a dopamina que me auxilia no controle dos músculos? Se eu não tenho dopamina, não tenho controle. E aí os músculos param, a comida não desce. O paciente engasga, então ele prefere não comer. Por não comer, vai ficando magro, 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 perde nutrientes, pega uma doença, tende a morrer. Então, assim, não é que o Parkinson mata, mas as complicações da doença podem levar o paciente à morte. Mas, vai, vocês mataram um. Tremores, primeiro sintoma, não mais importante. Vocês vão entender o porquê daqui a pouco. Mas é um sintoma muito comum. Todo mundo acha que só porque treme tem Parkinson, isso não é verdade. Além dos tremores, a gente tem mais três. Alguém arrisca? Desequilíbrio. Pessoas que têm Parkinson tendem a ser desequilibradas. Não emocionalmente, né? Também emocionalmente, mas fisicamente falando. Cai bastante. Cai. Não tem força. Não tem estrutura para aguentar e acabam caindo. Então, primeiro sintoma, vamos lá. Não é o mais importante, tá? Mas o primeiro sintoma aí é o. Ó. Tremores. Opa. Citei aqui, tá? Tremores. Desequilíbrio. Terceiro. Mudança de humor rápido, né? Isso, mas aqui a gente está falando de sintomas físicos. Mas sim, a mudança de humor é um sintoma também, só que não físico, não motor. Mas é também um sintoma. Já que a dopamina controla o meu emocional, se eu estou com falta de dopamina, eu fico desequilibrado emocionalmente. Faz sentido, Gustavo. Mas não é um sintoma físico, não. Nesse caso aqui são sintomas físicos, os quatro principais. Tremores,
desequilíbrio, rigidez muscular. Paciente que tem Parkinson tende a ser mais duro. Parece que tem cimento nos músculos da pessoa. Ela não consegue fazer esse movimento aqui normal como fazendo. As articulações ficam enrijecidas, duras. Isso, exato. Fala, caramba. Aí você pode, se você conhecer alguém que tem, tenta mexer o braço. Se ela não faz tratamento, você vai perceber que é muito mais duro. Fala, nossa, mas como que é duro? Por causa dessa rigidez muscular, que é um terceiro sintoma muito importante do Parkinson. E o principal, aí aqui acho que ninguém vai acertar. O principal sintoma de Parkinson é esse quarto. Alguém tem noção? Não são os tremores, tá? Igual todo mundo aí fora pensa. Ai, treme tem Parkinson. Não é verdade. Por quê? Porque tem pessoas. Você já viu alguém que é alcoólatra? Não treme? Um bêbado não treme? Treme. Conhece alguém que tem abstinência de droga? Essa pessoa vai tremer também. Alguém que faz atividade física intensa vai tremer também. Então, tremores não podem ser a nossa. Ou pode ser desequilibrado emocionalmente, chega a tremer de tanto raiva. Então, tremores não são o principal sintoma. Senão, todo mundo teria Parkinson. Eu teria Parkinson. Então, não são. Mas lá fora a turma acha que sim, né? Mas como a gente está estudando, não façam mais isso, pelo amor de Deus, não cometam mais esse erro. Agora vocês têm a informação. Tremores fazem parte da doença, mas não são o principal sintoma. O principal tem um nome feio. Bradicinesia. O que será que é isso? Vou traduzir. Lentificação dos movimentos. Parece que está em slow motion. Opa, movimentos em câmera lenta. Vai fazer um movimento, demora. Você fala, cara, as pessoas podem estar brincando comigo, mas não é. Porque a bradicinesia, ou essa lentificação, é o principal sintoma. Então, de repente, começa a demorar muito para fazer um exercício. A gente começa a pontuar. Mas aí precisa de fisioterapia, né? Precisa, porque a fisioterapia melhora todos esses aqui. Todos esses. Então, o principal sintoma é esse aqui, tá, gente? Não cometam mais erro, não são os tremores, mas sim a bradicinesia ou a lentificação dos movimentos. Lucas, o que é o tratamento? Ué, se a falta de dopamina faz o paciente ter isso aqui, é só a gente colocar dopamina. Um tratamento de Parkinson é colocar dopamina no corpo da pessoa. Com a dopamina, eu consigo amenizar esses sintomas aqui. Bom, então isso é doença de Parkinson. Não tem cura. Até 40, 50 anos atrás, todo mundo que era diagnosticado com isso aqui ia parar na cadeira de rodas. Hoje em dia, não mais. Porque a gente tem um medicamento chamado levodopa, que é um medicamento que mudou a vida das pessoas que têm Parkinson. Literalmente mudou, né? Tá bom? Então, essa é a. O tratamento é feito geralmente assim, por meio de levodopa. E outros também, né? Depende muito da situação. Tá bom? Esses são os sintomas físicos, os emocionais não nos interessam tanto, mas sim, é tristeza, irritabilidade, desequilíbrio emocional, a pessoa é inconstante, é instável, porque a dopamina faz ela Ah, mas ter. eu sou que constante cada hora falando uma coisa, tipo isso. É, mas no sentido de sentir, como tá falando de emoção, sente. Então hoje eu tô. Tá feliz, aí de repente fica triste. Por quê? Porque a falta de dopamina deixa ela mais apática, mais tristonha, mais chorosa e por aí vai. Tá bom? Então isso E é, aí é onde Parkinson. chama aquele tal da ansiedade? Não, aí a ansiedade é outra coisa. A ansiedade é, você tá querendo alguma coisa que ainda não aconteceu, que talvez nem vai acontecer. Você já sofre por antecedência, tipo, por antecipação. Aí eu vou mesmo, literalmente. Quinta que vem eu vou viajar para o Paraná, para o casamento do amigo meu. Aí, se eu fosse ansioso, e sou, né? Mas se eu fosse, se eu tivesse um problema de ansiedade, ixi, até chegar quinta-feira eu já tava. Eu sou assim, professor, eu tenho uma alergia, Você tem mais diagnosticada? eu tô primeiro, Ah, é? verdade.
Eu tô com o profetinho. Então é mesmo. Por Famoso causa profetinho. que eu sou assim, se eu tiver uma viagem para fazer amanhã, se eu tiver alguma coisa para fazer amanhã, eu já não durmo de noite, entendeu? Você come ou não come? Eu fico ansiosa. Não como. Não come, tem gente que come. Eu perdi o apetite. É. Eu não Mas como. amanhã eu Eu tivesse. fico, ó, eu fico ansiosa. Eu Eu desejo já sou o fazer. contrário, mano. Eu como mais. Mas como é que quando a gente Da vê a ponteira. comida que quer Ah, colocar, você não consegue ponteira. comer? Eu sou desse jeito. Eu tô me É, e alimentando, eu sou precisa. ansiosa demais. E precisa de um auxílio mesmo. Precisa de um auxílio. Eu passei já por psicólogo. Psiquiatra. Não, só por Só psicólogo. para psicólogo? Bom, então esse é Parkinson, e esse foi o nosso sistema nervoso. Sistema que controla todo o nosso corpo, né, digamos assim, que é essencial para nós estarmos aqui nesse momento. Sistema nervoso é o cara que pega informações, interpreta, lida, trabalha essas informações, as memórias, sentimentos e por aí vai. Eu não sei por que é uma coisa estranha dessa da gente, né? Você falou. É estranho demais, tá? Eu tenho ansiedade. É estranho. Caso do nosso, que nós somos feitos também de uma dimensão psicológica. Então, além desse corpo aqui, tem também um, digamos assim, um corpo psicológico. Eu sou também sentimentos. Eu sou repleto de sentimentos. Essa é a lógica. Mas realmente não é legal assim. Causa vários problemas, né? É complicado, sim. Bom, semana que vem a gente fala de sistema circulatório e não vale colar, tá? Mas, quer ver, ó, essa imagem aqui tem a ver com a aula que vem. E o quê, perdão? Prova? Não era o modelo grupo? Você não fez? Você manda, a Não, gente. anota. Ah, anota! Eu tô mandando já pra Eu galera. fiz. Você fez? Já tô mandando. Essa imagem, a gente vai tentar entender ela. Tá bom? Acho que tem na apostila aí. Mas tentem entender sem olhar a apostila. Vai ser um pouco difícil. Mas tem algumas dicas aqui. Eu vou mandar ela lá no grupo. Você já viu, né? Então, Gustavo não vale. Então, semana que vem, Gustavo, a galera que vai tocar. Bom, pra fechar, menina, a gente tem 5 minutos, dá pra falar. O ambiente secreto, alguém não me mandou e-mail, a galera de Eu máscara. mandei aparecer aquele negócio É lá. automático. É. Automático, é. Não, eu vou. Ninguém Eu te mandou. mandei, mandei Tá agora. bom. Alguém não Não, mandei mandou? faz tempo já, mandei, É senão porque eu passa. deixei para fechar Eu aqui. mandei pra você mesmo, não mandei pro grupo, não. Deixa eu ver a galera. Ó. Quem? Vamos ver se alguém não. É para mim mesmo. Podem mandar para mim. Isso, acho que era aqui. Ó, mandem para mim. Quando vocês acham que a gente pode. Não.